Às 11 horas do dia 29 de fevereiro de 2024, na condição de presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito destinada a apurar as causas e formas de prevenção e combate dos casos de violência cibernética contra as mulheres no Estado do Rio de Janeiro, e contando com a presença da excelentíssima senhora deputada Tia Ju, vice-presidente, deputada Índia Armelau, relatora, deputado Luiz Paulo, deputada Dani Monteiro e deputada Zeidan, dou por abertos os trabalhos da 18ª reunião com a seguinte pauta: apreciação da minuta e recebimento de emendas e sugestões ao relatório final da comissão. E aí, eu queria só estabelecer aqui um acordo de procedimento, né? Por quê? Porque nós estamos, na verdade, o dia de hoje seria o dia e será o dia da apresentação do relatório. Eu tive o cuidado de encaminhar o relatório há cerca de 7 dias, 8 dias atrás, para que todos nós pudéssemos ter aí, pudéssemos ler e apresentar as nossas observações. Então, eu vou passar a palavra à deputada Índia, apenas para sua manifestação, né? E depois, então, seguindo aqui, deputada Tia Ju, deputado Luiz Paulo, deputada Dani, deputada Zeidan. Deputada Zeidan, deputada Dani, eu também quero fazer algumas observações. E aí nós vamos colher as sugestões, né? E para produzirmos depois a análise em conjunto dessas sugestões e colocando no próximo, na próximo dia, a possibilidade da a deliberação final quanto ao relatório. Antes de passar a palavra à deputada Índia Armelau, eu quero aqui dizer da minha alegria de ter, de contar com todas e todos, né, com o deputado Luiz Paulo nessa CPI. Quero dizer que vi aqui a dedicação da deputada Índia e da sua equipe. Tem algumas questões que eu gostaria de fazer, algumas observações, mas reconheço, né, o empenho individual de cada um dos integrantes dessa CPI, e eu tenho certeza que, ao final, nós estaremos apresentando um documento que vai demonstrar uma análise cuidadosa e sugestões que foi resultado exatamente dos meses que aqui estivemos juntas tratando desse tema tão importante que é a violência cibernética. Então, com a palavra a deputada Índia Armelau. Bom dia para todos presentes. Peço desculpa o atraso, mas estávamos tendo uma homenagem no Paço Tiradentes para o Dia Mundial das Doenças Raras, que chegamos a quase 1000 doenças raras, e eu acho que a gente não sabe nem 100. Então, é uma coisa muito importante para ser divulgada. Eu queria só abrir que o relatório ele foi feito exatamente com muito carinho, tentando entender e abraçar tudo o que foi dito. E como isso aqui é um time, o time está aqui para escutar, exatamente para agregar cada vez mais, que eu acho que 2, 4, 6 parlamentares, 5 parlamentares pensam muito mais do que um time. Então, estou aqui para escutar. Fiz com o meu time o que era de melhor realmente para que essa CPI leve o máximo de informações e soluções para que essa violência diminua. Obrigada. Deputada Tia Ju. Bom, você é a primeira? Nós lemos, a gente colocou a nossa equipe também, a assessoria toda, empenhada, mas a nossa assessora, a doutora Rosana, quem acompanhou aqui comigo todas as reuniões de CPI, para que a gente pudesse fazer uma análise apurada. Não quero me demorar, ser bem específica, que foi o que a gente acordou aqui. Eu só queria ponderar, uma sugestão, né, se a gente puder também, incluindo no relatório, sugerir. Eu venho batendo nessa tecla porque a gente sabe que existe recurso destinado para propagandas dentro do Poder Executivo, tanto estadual como federal, e se pudesse sugerir a criação de horários nas redes de TV para divulgação de campanhas publicitárias visando alcançar um maior número de pessoas com informações sobre os crimes cibernéticos, por ser um crime novo, as pessoas precisam ter mais informação, né, esses crimes cibernéticos contra a mulher, objetivando o seu combate. Né, se a gente puder incluir no relatório essa sugestão, com esse recurso de publicidade, se a gente puder sugerir horários nas redes de TV e rádio,
né? Principalmente de TV, que pega a massa, né? Sim. Para que possa fazer essa divulgação desse novo, dessa nova tipificação de crime. E também que a gente pudesse fazer o encaminhamento, eu vi que, ali nas propostas do relatório, nas sugestões, né, final, eu acho que também a gente poderia fazer encaminhamento desse relatório para a Secretaria de Segurança, que ali está direcionando especificamente para a delegacia, mas eu acho que para a Secretaria como um todo, o chefe da Polícia Civil, né? O Departamento Geral de Polícia de Atendimento à Mulher, o DGPAM, também, e a possibilidade da gente também fazer cópias e entregar esse relatório aos municípios, para que eles também tivessem conhecimento. São essas as minhas ponderações. Parabenizar aí. Presidente. Essas ponderações, elas vão chegar... Isso que eu pedi, ela está anotando ali desesperada, queria... para ela não vai pegar tudo. Não, não vai pegar tudo. Vai dar por escrito. Tá. Eu queria exatamente isso, né? Ponderar que nós fizéssemos chegar ainda hoje ao gabinete, ou à secretaria da CPI, ou ao gabinete da deputada Andy Armelau, exatamente essas sugestões por escrito, porque aí elas serão condensadas e debatidas, e não debatidas, serão aprovadas na próxima reunião. Deputado Luiz Paulo. Muito obrigada e parabéns pelo relatório. Deputada, te ajudo. Bom, obrigado, parabéns, foi maravilhoso participar junto com vocês aqui dessa construção. Parabenizar aí o empenho da equipe da deputada Índia e que a gente tenha grandes sucessos aí na produção desse relatório, na entrega. Muito obrigada, deputada Marta Rocha. Bom dia a todas e todos. Cumprimentando a minha presidente, deputada Marta Rocha, a minha relatora, deputada Índia Armelau, e as deputadas Tia Ju, Dani Monteiro e deputada Zeidan, dizer que foi uma honra ter participado e ainda estar participando da presente CPI, ainda mais porque... Em tese, né? Eu sou o único homem que está participando dessa CPI. Não sei se é pelo meu lado masculino ou pela minha alma feminina. Né? Por tudo. Bom, mas realmente, dois assessores meus acompanharam todas as reuniões, sem exceção, continuo aqui presente, né? O Diego e a Jaciara. E eu achei o tema absolutamente relevante. Absolutamente relevante. Então, eu queria, preliminarmente, parabenizar a CPI, a relatoria. Né? E, como já participei de muitas CPIs, é tarefa difícil fazer a relatoria. E este relatório, especificamente, tem uma parte descritiva, extremamente detalhada, né? O que deve ter dado muitas e muitas horas de trabalho para a inteligência artificial. Muitas noites perdidas. Fazer tantos resumos. Né? E depois tem uma parte mais propositiva, né? Lá pelas páginas 600. Então, eu vou me ater muito mais essa parte propositiva. E falei aqui, deputada Andy Armelau, quando a senhora estava a caminho, que, por acaso ou não, né, tem gente que não existe o acaso, a gente está às vésperas do dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Então, seria muito interessante, ao se aprovar o relatório, que ficasse registrado dia 8 de março, com a data de aprovação do relatório, não lá em plenário, aqui, dentro da própria CPI, porque não vamos aprovar hoje, vai ser a semana que vem, sexta-feira já é 8 de março. Então, também fazer esse registro. Além do mais, 2024 é um ano eleitoral. Né? Claro que a CPI não pegou isso, nem podia pegar, porque esta semana... O próprio TSE, de alguma forma, deu uma regulamentada na questão do uso da inteligência artificial nas campanhas. Né?
E uma das abordagens que a gente viu aqui foi o crime cibernético contra a mulher, não só no processo político, mas também no processo eleitoral. Então, talvez, eu mesmo não fiz, mas poderia fazer um registro dessa regulamentação que surgiu esta semana ao nível de Tribunal Superior Eleitoral. Então, porque isso sinaliza o quê? Porque o Tribunal Superior Eleitoral está preocupado, né, com o que se pode fazer com a IA nessas próximas eleições municipais, não só as proporcionais, como também as majoritárias. Bom, e evidenciou-se aqui no relatório que esse trabalho, né, de combate ao crime cibernético contra a mulher tem que ser um trabalho e ações que perpassam todos os poderes, não pode de um só. Então, quando a deputada Tia Ju fala, por exemplo, de usar campanhas educativas de rádio e TV, a minha proposta é que comece dentro da casa. Nós temos rádio e temos TV. Uhum. E a nossa vice-presidente é sócia proprietária da mesa diretora. Né? Cuidado, cuidado. É uma provocação a ela. Mas, evidentemente, a gente tem que começar por aqui. Sim, né? Sim, perfeito. E chamar a atenção, porque se a gente vai querer que o executivo, o judiciário, etc., use, a gente tem que estar no exemplo da CPI aqui da casa. Bom, no bojo dessas discussões, nós discutimos a questão da tecnologia blockchain. O que que a gente discutiu aqui? É que os registros dos crimes, né, muitas vezes são apagados. E que simples clicar a foto do crime, né, a imagem, por exemplo, utilizada por um criminoso cibernético, muitas vezes isso não vale de prova, né? Então, é necessário que a gente avance para ter acesso dos registros, porque você pode apagar da rede o registro, mas ele ficar vivo na sua integridade nas operadoras que o fazem nas nuvens, que nuvem X, Y, Z, né? Então, usar essa tecnologia passa a ser importante. Então, estou fazendo uma recomendação específica sobre essa questão dessa tecnologia que foi discutida aqui no processo. Eu trouxe aqui uma imagem, né, dos protocolos da Polícia Civil. Né? Tem lá roubo ou furto, para você entrar e fazer a denúncia. Agressão física, violência doméstica contra a mulher, injúria, ameaça, difamação ou calúnia, estelionato e fraudes, perturbação da tranquilidade em geral, desaparecimento de pessoas e outros. Então, uma das outras sugestões é esse protocolo técnico, botar o crime cibernético. Do subtítulo dos crimes cibernéticos. Não precisa ser especificamente contra a mulher, mas do crime cibernético em si. Sim, violência cibernética, seja para mulheres. Dentro do protocolo da própria Polícia Civil. Essa é uma segunda sugestão. E a terceira, que é mais complexa, que a gente já está fazendo, é em relação às mulheres de pouca renda que querem denunciar crime cibernético e não têm dinheiro para manter um telefone ativo, né? Mesmo que seja um telefone daqueles que você bota crédito nele, né? Então, a gente poderia aqui, estando dando a sugestão, os poderes, né, citarem as operadoras de telefonia que, mesmo vencido o prazo de validade dos créditos, para acessar e fazer a denúncia à Polícia Civil, ficasse liberado aquele acesso. Sim. Porque aí você está sem crédito, mas você no seu telefone. Para a Polícia Civil, você consegue. Tá? Então, essa seria uma
terceira sugestão. E na parte das sugestões, eu acho que tem algumas sugestões. O dia de luta contra o crime cibernético contra a mulher, não basta, no meu entendimento, a sugestão. A CPI apresenta um projeto de lei, se for o caso, um projeto de resolução, porque a gente pode tomar essa iniciativa e não ficar aguardando a iniciativa de qualquer dos poderes. Então, tem umas duas ou três propostas aqui que podem ser transformadas num projeto da própria CPI. A senhora mesmo citou, né, a questão da publicidade. Né? Esta semana foi a pauta, projeto de lei do deputado Alan Lopes, né, que eu até emendei para dar um alcance maior, que ele destacou 2% dos gastos de publicidade do Executivo, me lembro do projeto que eu emendei, exatamente para publicizar toda a questão das pessoas com deficiência. Né? A gente pode, similarmente ao projeto do deputado Alan, também tomar caminhos similares. Não é criar fundo, porque a gente já tem fundo demais, mas é que isso é, de fato, um problema criminal grave. Né? Então, essa seria uma outra sugestão. Deputado de Paulo, então, só para verificar aqui, o exemplo que o senhor está citando é, por exemplo, incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o Dia de Combate à Violência Cibernética. Isso. Então, além do relatório, esse relatório ser acompanhado do projeto de lei. Porque aí vai para a pauta, a gente transforma isso em realidade. E mais, né? Mais uma sugestão do que ele deu, já interrompendo, que seria da destinação de 2% do recurso da publicidade. Então, como projeto de lei proposto pode ser da outro CPI, projeto de outro. Lei. Sim, exatamente. Então, se puder, deputado Paulo, além desses três, citar também a questão da publicidade, a gente já prepara o projeto de lei. Aí eu peguei aqui algumas questões que eu queria abordar. O item 4, página 609, que é uma recomendação ao Poder Executivo Estadual. Inserir cláusulas de capacitação para todas as categorias profissionais nos contratos feitos entre a Secretaria de Estado de Saúde e as organizações sociais responsáveis pela execução da política de saúde, em especial os profissionais designados como responsáveis técnicos. Olha, eu particularmente tenho uma posição absolutamente contrária às organizações sociais, principalmente, mas não só na área da saúde. Mas eu acho que aqui o fundamental, até porque os funcionários das organizações sociais são voláteis. Cada dia é um, porque muda a organização, toda hora muda o quadro, etc. Então, devia você qualificar os funcionários da Fundação Pública de Direito Privado, que é a FES, e o corpo estatutário da saúde. Porque, senão, a gente não deixa nenhum legado nessa área da saúde. A recomendação é boa, mas tem que se estender a essas duas categorias. Ainda no Poder Executivo, o item 11 está dito assim, 11 está na página 610, criar estratégias internas para a redução das violências institucionais que revitimizam as mulheres em situação de violência cibernética e familiar, afastando-as do sistema de proteção e garantia de direitos. Esse texto ficou, no meu entendimento, confuso, porque se elas foram vítimas novamente, mais ainda, elas precisam de uma proteção do sistema. Aí precisaria aí um conserto de redação, ou explicitar melhor
a intenção dessa, deputado Luiz dessa Paulo, proposta. É, talvez, deputada Índia, se pudesse apresentar uma sugestão de texto, tá? E aí a gente analisaria essa sugestão de texto. Eu entendi o que o senhor colocou. Se ele, né? Se ele conseguir me dar, ele está lendo ali, se ele conseguir me passar tudo grifado das observações... Não, vou mandar tudo escrito. É mais fácil. Sim, claro, tudo claro. Escrito. Tá. Ainda no mesmo quesito, página 612, os itens 27 e 28, que está dentro daquela proposta de PL. Olha só. 27, inserir o tema violência cibernética na grade curricular das escolas e universidades. Nas das universidades é mais difícil, porque elas têm as suas autonomias. Ouvido o Conselho Estadual de Educação, pode-se propor um projeto de lei para incrementar na curricular ou extracurricular das nossas escolas. Então, pode virar também uma proposta de projeto. Porque o 28... Presidente, depois eu quero só uma parte. Pois não, é que o 28 é similar ao... sobre o 11. Tá, é o 27. O 28, instituiu o calendário escolar, o dia de combate ao enfrentamento à violência, desenvolvendo palestras, etc, etc. É a mesma coisa, né? Se vai colocar o dia, vamos fazer o projeto de lei. Ela pediu uma parte para falar do 11. É que isso está programado para a minha fala. Essa questão da sua observação no ponto 11, da recomendação para o Estado, essa recomendação, na verdade, ela pertence ao relatório da CPI do feminicídio. Então, quando se trata de crime de feminicídio, tem sentido. Essa recomendação já foi aprovada no antigo relatório, era a relatora. Mas, em relação à violência cibernética, sua observação cabe aqui que a gente reveja para a violência cibernética. Mas aí eu coloco, vou colocar na apresentação a minha sugestão em relação a esse tipo de caso. Tá. E estou tentando correr, né? Não precisa correr, não, estou anotando, pode ficar tranquilo. O item 40. Fortalecer com destinação de verba os institutos de perícia técnica. É claro que já explodiu o prazo, mas aí, no meu entendimento, caberia uma vírgula, através de emendas na LOA e até mesmo através das emendas impositivas. Né? Porque se a gente acha importante, a gente bota. A gente não pode fazer agora, mas pode fazer em 24. Uma adequação, né? Que, quando foi pensado, a gente não tinha vivenciado as emendas impositivas. Sim, claro. Mas agora a gente tem essa possibilidade. O item 42, eu achei de difícil implantação. Criar sala de acolhimento e atendimento humanizado nas escolas e universidades para vítimas de violência cibernética. Porque eu fiquei preocupado, porque as nossas escolas, em geral, já têm deficiência de bancos escolares e de espaço. Não sei se a escola... Deixa o local aqui fazer... É dúvida só. Eu não tô, não me permita aqui uma observação. Eu acho que, na verdade, o propósito dessa indicação é fazer com que a escola, exemplo do que acontece na violência doméstica intrafamiliar, que o primeiro sintoma é o baixo rendimento escolar, ter esse olhar de atenção para os casos que possam estar acontecendo da violência com os alunos, perfeito, de violência cibernética. E aí entendo todas as suas ponderações. Mas, talvez, né, a gente pudesse mudar, em vez de criar uma sala, porque o que a deputada, no meu modo de ver, pretendeu aqui um ambiente de sensibilização. Uhum. Já um minutinho, deputada. Sensibilizar a rede de educação para esse fato. Então, talvez, em vez de ser algo impositivo, de criar, mas talvez adequar o termo, assim, sensibilizar com adequação de espaços para o oitiva de acolhimento, alguma coisa assim, talvez pudesse ser isso. Deputada Zeidan quer fazer uma observação. Que também está na minha sugestão em relação a esse ponto 42, presidente. E, na verdade, o que a gente já tem são as salas lilás. O que na verdade, eu estou propondo aqui de mudança
seria incluir nesse parágrafo, ampliar o acolhimento da sala lilás. Nem toda escola tem a sala lilás, mas a gente faz toda uma campanha para que se tenha a sala lilás. Eu quero te dizer que eu acho que as escolas não têm sala lilás. Não existe. Por isso que eu acho, com todo... Mal existe o acolhimento psicológico. Eu acho que a gente incentivar a sala lilás, na minha opinião, não poderia ser a melhor forma. Acho que pode ser exatamente isso. Incentivar na rede de educação a proposta de acolhimento através das salas, como já existe na área da saúde, a sala lilás na área da assistência social. Talvez a gente pudesse colocar isso, e aí a gente conversa depois com a Secretaria de Educação, com a Secretaria da Mulher. Pode ser, deputada Zeidan? Então, vamos trabalhar, deputado Luiz Paulo, deputada Zeidan, e eu também, numa observação dessa natureza. Continuando. Item 45. Criar um aplicativo onde permite que vítimas de violência... Aí é uma questão de português, não é onde, é que... Mas veja só, isso está proposto ao Executivo. A gente discutiu aqui que o Legislativo tinha este potencial. E eu não observei essa proposta para o Legislativo. Criar um aplicativo onde as vítimas da violência doméstica, ou que as permita que as vítimas de violência cibernética encontrem amparo, um exemplo do aplicativo Maria da Penha Virtual. Né? A gente tem também, deputado Luiz Paulo, um aplicativo que foi criado a partir de uma CPI aqui também, é o Alerta PRI, que foi uma sugestão daqui. A sugestão do Executivo... ela é positiva, não estou reclamando que tenha, não. Eu estou dizendo que como aqui foi discutido, que estava isso aqui em desenvolvimento, já tinha uma experiência, também propor o mesmo para o Legislativo partir na frente. Né? O Alerta PRI foi para a pessoa desaparecida, deu super certo. Então, só para... Eu vou ouvir a deputada Zeidan, porque eu estou com uma dúvida quanto a isso. Mas deixa em relação eu ver a isso, por exemplo, eu fiz uma sugestão. Nós já temos o aplicativo Maria da Penha. Inserir no nosso aplicativo que já existe a violência cibernética. Sim, seria isso. Perfeito. E aí, eu acho que talvez essa ponderação está no Poder Executivo. Está no Executivo, 45. Esse aplicativo hoje, ele tem uma... Era essa a minha dúvida. Eu achei muito interessante a sugestão do relatório de inserir a violência cibernética nessa questão de utilizar esse aplicativo, que já é um aplicativo de sucesso. Mas talvez a gente devesse deslocar essa sugestão para o Poder Judiciário, porque esse aplicativo está, né, é uma interlocução direta com o Poder Judiciário. E aí aproveitar não só o que foi sugerido pela deputada Índia, né, e aí aglutinar a questão colocada pela deputada Zeidan e pelo deputado Luiz Paulo, da criação de um subtítulo, né, de uma nova modalidade de utilização desse aplicativo na questão do Maria da Penha Virtual. Só para... Você faz essa observação? Por escrito? Poder Judiciário. Poder Judiciário, lembrando que já existe o aplicativo Maria da Penha Virtual. Isso. Bom, finalmente aqui, eu estou tentando correr, o 48, criar um órgão estadual com o objetivo de desenvolver indicadores e mecanismos de acesso ao sistema criminal, criando essa interlocução. Eu acho que o ISP seria o mais adequado. Ou a relatora pensou um outro instituto, porque tem o ISP. Mas, se eu me lembro bem, falaram que não tinha essa interlocução com todos os poderes. Sim, a gente está tentando criar algo que todo mundo tenha acesso às informações para ser algo prático. Sim, eu entendi, mas eu não vejo a necessidade de criar um órgão. Uhum. O que eu estou dizendo é dotar o ISP dos meios e modos necessários para ele, porque ele é o nosso grande referência de todos os indicadores criminais. Então seria uma observação para ampliar o ISP, o seu liberação e doação de dados, digamos assim, informação. Eu consigo entender a fala do deputado Luiz Paulo, mas também consigo entender que nem sempre as pessoas conseguem ter do ISP as informações que desejam ter. Então, talvez aqui, deputado Luiz Paulo, exatamente essa sugestão, ampliar a atuação
do Instituto de Segurança Pública, no desenvolvimento de indicadores e mecanismos, né, voltados a divulgar os crimes de violência cibernética. Deixa eu fazer uma pergunta para a senhora, presidente. É que a senhora foi chefe da Polícia Civil. O ISP, com a sua regulamentação, ele está criado por lei ou ele é decreto? Não, como é que ele é lei. Ele é lei. Ele é lei. E a regulamentação do que ele deve fazer está por lei? Isso eu não posso te dizer. Porque aí não sei te dizer nesse momento. Porque a gente poderia avançar mesmo. Tá. Modificar eu a lei do ISP. Eu vou pedir para a minha assessoria, né, para... para verificar a questão do porque ISP. A gente modificaria porque a lei do o ISP. O que, que aconteceu? Aí, o ISP foi criado em 1995. Em 2003, eles começam... Não, em 99, em 2003, eles começam a produzir o dossiê mulher. Tá? Só que, naquele momento, ele estava inserido dentro da Secretaria de Segurança. Hoje, ele está inserido, salvo engano, no gabinete do governador. Então, eu sou fã de carteirinha do ISP, mas eu acho que talvez é preciso dar uma atualizada nas medidas e nas análises que são feitas pelo ISP. Então, tratar dessa questão da violência cibernética seja isso. Mas eu vou, já fiz aí minha assessoria para construir com o deputado Luiz Paulo essas informações. Presidente, o deputado Luiz Paulo falou a respeito da gente conseguir a liberação para que o telefone seja aberto para denúncia, essas coisas. Não cabe fazer também um projeto de lei, alguma coisa, porque eu estava falando com a deputada Dani Monteiro. Existem aplicativos que já são liberados mesmo quando acaba o crédito. Telegram, Instagram. Não sei se o aplicativo seria um caminho, porque é mais difícil. Mas um número, esse número aqui da violência cibernética, da denúncia, ele tem que ter sempre... Não sei se cabe, porque acho crédito. Que o projeto de lei acaba que as pessoas eles vão resolver. Ela é força de lei. Exato. A tua sugestão é a produção de um projeto de lei junto com porque as pessoas vão respeitar mais, as operadoras vão respeitar, a gente coloca para andar muito mais rápido. Perfeito. E o cuidado que é o seguinte, porque quando a gente falou dos indicadores, né, a gente falou lá no Poder Executivo, quando fala aos municípios, que eu botei aqui entre parênteses, os 92, evidentemente você vai ter que ter essas recomendações de meio digital para encaminhar os 92, as questões, algumas questões se repetem. Então, quando alterar aí um, tem que ter o cuidado de alterar onde se repete. Né? Senão a gente fica falando aqui... A gente fica falando aqui de forma repetitiva. Eu teria aqui, que eu marquei aqui em amarelo, na página 605 do texto, uma discordância de mérito que eu tenho, e já revelei isso ao longo da CPI, em relação a esse tema. Né? O que está escrito lá? Último parágrafo. Não se podem deixar de incluir nas futuras pesquisas e investigações as hipóteses de denúncias falsas e mal intencionadas por parte das mulheres, supostamente vitimadas e de agressões praticadas virtualmente por mulheres, se passando por homens, inclusive considerando que são utilizados perfis falsos, etc. etc. Não preciso ler aqui, eu só estou querendo ler aqui para pontuar. Eu acho que essa redação ela podia sofrer alterações, porque qual é a minha divergência? Eu acho que o maior volume de crimes cibernéticos contra a mulher são praticados pelos homens. Aí, quando eu leio aqui, e aí qualquer um do povo também pode ler, pode começar a aparecer...
que são as mulheres contra as mulheres. Não é que as mulheres não os cometam, mas a maioria desses crimes são praticados pelos homens, não são pelas mulheres. Eu me lembro da doutora delegada aqui, né, quando falou do crime cibernético contra a mulher, ela, a primeira coisa que ela falou, investigue-se o ex-namorado, o ex-amante, o ex-marido, o ex-qualquer coisa é o primeiro suspeito, é como fosse o mordomo do crime. Mas o que a delegada falou aqui, você investiga o homem mais próximo. Jamais ela citou que a primeira investigação é a amiga mais próxima, disfarçada, né, de homem na rede. Então, eu acho que pode fazer esse comentário, que existe isso também, mas não deixando essa impressão. Né? É para pensar numa proposta redacional diversa do que a que está aqui. E eu vou parar, porque senão eu tomei muito tempo. Eu queria só rapidamente também fazer... Essa também foi uma observação que eu fiz. Né? Claro que eu consigo entender o que foi, o que se tentou dizer aqui, e a gente tem tranquilidade de saber que podem acontecer, sim, notícias falsas, mas a minha preocupação caminha exatamente na preocupação do deputado Luiz Paulo. É da gente construir um texto... Né, que demonstra que, se houver qualquer tipo de denúncia falsa, que se apure essas denúncias, mas que não se deixe a impressão, que foi assim que eu fiquei com esse sentimento, né, de que a gente estava, de início, já apontando que as denúncias podem partir, em primeiro lugar, de mulheres contra as mulheres. E, nesse sentido também, eu queria me permitir, deputada Índia, a também fazer uma sugestão de alteração do texto, e aí construindo com a sua assessoria, que a gente submetesse aqui, também de um outro parágrafo, né, que é o parágrafo da página 604, que fala, né, que vou ler a primeira frase. Ressalto como apurado e notório que a ciberviolência de gênero não é exclusiva das mulheres e que o combate aos cibercrimes em geral requer uma abordagem abrangente, inclusive pelo fato de que mulheres também praticam tais violações. Então, assim, eu tenho clareza que isso pode existir, mas eu gostaria de me permitir a fazer uma sugestão de um outro texto para que não pairasse exatamente as observações e as dúvidas aqui apresentadas ao deputado Luiz Paulo. E aí a gente, construindo aqui, a gente faria essa sugestão e traria aqui, submeteria também em parceria com a sua assessoria e a gente colocaria, então, em análise quando fosse, assim, observar todas as decisões apresentadas aqui. Sim, a ideia do relatório é justamente trazer o que acontece. Então, por conta de denúncias falsas, mulheres hoje que levam a verdadeira denúncia perdem credibilidade. Então, se a gente não apurar a verdade de ambos os lados, se a gente não expor que isso existe, mulheres que sofrem denúncias são tiradas de chacota. E não é isso que eu quero. Eu quero que quem sofre denúncia seja escutada e jamais seja falado, será? Que é o que acontece hoje. Quando uma mulher hoje senta, o cara fala, será mesmo? Porque já tivemos várias. Então, assim, não é pela maioria ou pela minoria, porque um homem que perde a guarda do seu filho por conta de uma denúncia falsa, ele está perdendo a vida, praticamente. Então, eu queria conseguir com vocês construir um texto para a gente tanto proteger as mulheres, as crianças e a mulher que realmente é vítima. Porque é o que eu falo, o racismo, quem brinca com isso, tira a credibilidade de quem sofre. Então, eu vejo muitas mulheres hoje fazendo a denúncia, sendo verdade, todo mundo, ah, não acredito, não, por conta de meninas que fazem denúncia falsa. Então, vamos tentar realmente amarrar para que a gente tenha esses dados e que a gente coloque para a população o seguinte, a violência contra a mulher não é brincadeira. Então, não faça por raiva, porque você vai prejudicar uma família. Então, essa foi a ideia. Tá? Não, então, eu consigo... de vocês para a gente amarrar bem, assim, para não deixar isso de lado, que isso existe. Não, deputada, existe. Eu consigo entender perfeitamente qual é o seu interesse e esse ano que convivi, vou te chamar de você, né? Esse ano que convivi com você, tem clareza, né, do seu propósito na apresentação do relatório. A minha preocupação é que eu aprendi na vida que o importante não é apenas o que a gente diz,
mas cuidar da forma como a gente diz pode evitar que as pessoas tenham um entendimento diverso daquilo que a gente diz. Há uma frase que diz, importante não é só o que a gente fala, mas também aquilo que as pessoas entendem do que nós falamos, né? Então, acho que a gente tem maturidade política aqui para entender o que está sendo colocado, construir um texto que demonstra a realidade dos fatos e que também demonstra a importância da investigação, a importância, né, da credibilidade da palavra da mulher, né? Eu acho que a gente vai construir, eu quero desde já pedir aqui a assessoria do deputado Luiz Paulo, com Marta Rocha, com a assessoria da deputada Índia, que a gente possa construir um texto, né, para ressaltar aquilo que está sendo dito pela deputada Índia, mas também a nossa preocupação, que não deixe parecer que a gente está colocando aqui da falta de credibilidade da palavra da mulher, para que a gente possa construir um texto fruto dessa CPI. Podemos fechar assim? Sim. Então está ótimo. Deputada Zeidan. Deputado Luiz Paulo terminou. Deputada Zeidan. Primeiro, quero parabenizar essa comissão e a nossa presidente, todos os deputados aqui que participaram dessa CPI. Terceira CPI presidida pela minha querida deputada Marta Rocha, que trata sobre a questão da violência contra a mulher. Eu vou começar, então, a minha fala por esse ponto, presidente. Eu concordo, faço suas palavras as minhas palavras, e eu gostaria só de salientar que, na transformação do texto, né, Vossa Presidente, Vossa Excelência é uma delegada, nós temos conhecimento de que uma denúncia falsa, a pessoa que faz esse tipo de, que comete esse tipo de crime, ela já vai responder criminalmente à justiça. Então, isso tem que estar bem claro no texto. É importante, eu entendo a preocupação da nossa deputada, nossa relatora, acho que tem que constar, é uma preocupação que vem acompanhando, né, nas suas falas, a audiência, mas é importante ressaltar que essas mulheres respondem criminalmente. Então, é um crime. Eu tenho duas recomendações sobre o texto do relatório, bem rápido, que seria o terceiro parágrafo da página 536. Terceiro parágrafo da página 536. A sugestão é só fazer uma pequena modificação no final desse parágrafo, onde está, embora, né, já que os mesmos são diversificados, é trocar, e não vitimam só pessoas do gênero feminino, substituir, por embora as maiores vítimas sejam as mulheres, tais crimes também afetam outras pessoas. Então, a violência cibernética... Repete, claro, para mim qual é o início do parágrafo. Seria o finalzinho do parágrafo. Qual é, começa como o parágrafo? É aquele a portanto, é isso? A portanto, é. Tá. Então, que trata sobre a amplitude da violência cibernética, que foi importante a deputada ressaltar. Eu vou entregar, né? Tá. Já tenho tudo aqui. Posso até entregar antecipadamente? Tá, acho que fica você, até mais fácil. Carol, pode entregar logo aqui para... Seria colocar, embora as maiores vítimas sejam as mulheres. A gente ressalta que o crime cibernético aqui ressalta o foco da nossa CPI, que é a violência cibernética contra a mulher. E a outra seria nas páginas 557 e 560, que é trocar... Só um minutinho, tá? Um instantinho. 557, vai. Que é só trocar, alterar preferência sexual para orientação sexual. E onde houver LGBTQI+, alterar para LGBTQIAP+. Seria só duas correções. Agora vamos às recomendações. Tem outras aqui sobre denunciação caluniosa, mas acho que a gente já tratou daqui, está escrito. Não vou perder o tempo nisso. As recomendações para o Poder Executivo Estadual. Eu estou apresentando aí eu entreguei à nossa presidente, três propostas de projetos de lei para essa CPI. Então, a primeira trata exatamente de fortalecer a rede estadual de atenção às mulheres e de criar... Conseguiu criar as campanhas, né? Eu acho que entra...
Entra, inclusive, nesse PL, que é o primeiro PL sobre ampliação das campanhas contra, de combate à violência cibernética contra a mulher, entra, inclusive, a sugestão da Tia Ju, que é incluir nesse PL os horários que a Tia Ju colocou aqui nas redes e TV. Eu coloquei no PL propostas minuciosas de publicidade, mas dá para incluir, é importante incluir a proposta da Tia Ju. No campo 2, que é fortalecer a rede estadual de atenção às mulheres e às vítimas de violência virtual. No campo, na proposta 3, isso tudo é do Poder Executivo Estadual, né? Criar, que é o deputado Luiz Paulo até já colocou aqui, identificar nos formulários, não só da Polícia Civil, que é o campo 6, mas no atendimento dos hospitais, identificar situações de violência, autolesão. Aí são, porque na proposta da nossa relatora, eu acho que tem que discriminar um pouco, porque a violência virtual ela não é uma violência física direta, ela é uma violência física indireta, porque atinge essa mulher psicologicamente e ela pode se automutilar, ela pode ter uma crise de hipertensão, uma parada cardíaca, enfim, entrar pânico. Numa crise de depressão, pânico, e esses sintomas psicológicos são decorrentes dessa violência. Então, acho importante criar um subcampo aí no atendimento dos formulários hospitalares. Campo 6, eu concordo com a proposta do deputado Luiz Paulo, que é em relação ao subcampo na Polícia Civil. A proposta 15 seria suprimir, porque já recomendação já está no ponto 3 e no ponto 6, eu acho que não precisa repetir. Vamos lá. 27. O deputado Luiz Paulo tocou nessa questão das escolas e universidades. Eu incluiria aí só uma enfatizar autonomia universitária. A gente dá como recomendação, mas a universidade tem as suas autonomias para fazer a política de combate à violência contra a mulher da maneira que eles acharem mais, né, prudente, conveniente na conjuntura física da universidade. 42, 45, 49, nós tratamos aqui. E o item 49 também tem que ser suprimido, porque está igual ao 42. Trata da mesma questão lá, que seria do acolhimento nas escolas. Isso é na hora de digitar. Aí é só suprimir o 49. É o famoso copy-cola. A gente acaba não, repetindo. Que o Word aqui é confuso, vai indo, vai misturando. Na recomendação dos municípios, eu falo aqui da ponto 2, né, que seria incluir na rede municipal a rede municipal de atenção às mulheres, às vítimas de violência virtual. Fortalecer, na verdade, deputada, porque existe já uma rede, né? Só aproveitando, só falo para. Eu esqueci de falar no momento. Quando propor aos municípios, dois envios, ao Executivo Municipal e à Câmara de Vereadores. Perfeito. Eu até tinha colocado aqui a questão do encaminhamento aos municípios, incluindo essas esferas, né? Secretaria, o Executivo Municipal também. Nessa questão dos municípios aqui, é importante essa recomendação ser enviada para as câmaras, porque no ponto 4 dos municípios, que fala sobre exatamente programa e política pública de prevenção, tem já um PL, uma das propostas do PL, que trata disso. Então, seria importante enviar todos os nossos modelos de projetos de lei que a comissão vai elaborar para que a gente possa dar como sugestão para as câmaras. E o ponto 6, eu estou falando bem rápido, hein, presidente, por causa do tempo, seria incluir aqui os projetos de lei propostos também, tem como objetivo essa recomendação. É ponto 4 e ponto 6. Tem dois projetos de lei. Isso foi, inclusive, debatido de aqui. Isso. De promover junto com a escola. Eu não coloquei aqui, mas eu vou ressaltar, se a relatora, o presidente da comissão aqui já achar, porque nós não discutimos isso aqui. É porque no município de Maricá, antes de ontem, nós lançamos lá o mapa da mulher maricaense. Só existem dois municípios que têm esse mapa. É o mapa da mulher carioca aqui, e lá em Maricá fizemos o mapa da mulher maricaense, que é um aplicativo para só compilar dados estatísticos. A gente poderia sugerir isso, né, para os municípios. Estou colocando aqui, mas não está na recomendação. Então, coloque. Né? Tá, vamos acrescentar. E no legislativo aqui para a LERJ. Vamos lá. Os projetos de lei aí já... Eu acho que a gente já faz essa recomendação no ponto 2, que é sobre campanha de conscientização. Eu acho que dá para a gente ampliar aí com a sugestão da Tia Ju, vai ser um projeto de lei bem completo que sai aqui para o Poder Legislativo.
No ponto 3, pedi explicações do que seria esse órgão estadual. Eu fiquei um pouco na dúvida. Eu acho que entra nessa discussão do ISP. Então, não sei se aí eu te dei uma informação errada. Se a gente pode repetir ou suprimir. A assessoria da deputada Índia me disse. Como eu tô aqui. Soube das datas, se me perguntar a data, não sei. Não, porque como eu estou aqui desde 2003, eu não tenho lembrança de ter discutido e votado o projeto de lei de criação do ISP. Mas... acho até importante, porque decreto ele é muito fragilizado, né, deputado? A gente podendo fortalecer e ampliar através de lei. Isso aí. Projeto autorizativo, né? Porque a organização do executivo é a iniciativa dele. Mas é uma sugestão, né? Sugerir ao executivo mandar uma lei para essa casa para ficar instituído por lei. E o ponto 6 do Poder Legislativo trata sobre a questão dos cursos de aperfeiçoamento aqui da ELERJ. Mas eu estou ampliando isso, porque não é só o curso de aperfeiçoamento, que é algo muito mais complexo de realizar. Então, recomendo aqui a troca de colocar, promover atividades e oficinas através da Escola do Legislativo. E a ELERJ, claro, promovendo workshops, seminários, aí a gente chega num curso, eu acho que fica mais viável e para executar. Ponto 7, eu falo da sala Lilás, mas seria nas escolas, mas como já foi colocado aqui, é um grupo de apoio e tal. Só fazer... E a última... A última, só para encerrar, em relação aos pontos que a gente teve aí uma polêmica, que algumas redações foram retiradas da relatório do CPI do feminicídio e da violência contra a mulher. Então, eu posso fazer um relatório aqui, né, eu e Thaísa, nossa assessora aqui de mulheres. Desculpa, poderia repetir? Vários pontos. Digo aí que 35% dos pontos desses relatórios de recomendações pertencem aos relatórios da CPI, da violência contra a mulher de 2015 e da violência e dos crimes de feminicídio de 2019. Então, 35% dá um número razoável que a gente tem que olhar com atenção para não cair nessa questão do que o próprio Luiz Paulo colocou, onde uma palavra cabe para crime de feminicídio, mas não cabe para violência cibernética. Você não pode fazer esse paralelo, teu coletivo? Eu até fiz já aqui O que eu acho, que eu disse isso no primeiro e dia. E aí seria importante, presidente, colocar do lado. Por exemplo, no relatório da CPI do feminicídio, nós repetimos, foi até com a Adriana Mota, que está aqui, repetimos algumas recomendações da violência contra a mulher, mas a gente cita. Mas está fonte, retirada, isso é fonte. É porque eu só quero resgatar aqui uma fala inicial minha, para dizer exatamente o que aconteceu. A CPI, nós começamos com a CPI da violência contra a mulher, passamos pela CPI do feminicídio e hoje estamos na CPI cibernética. Então, é natural que ao longo desse período, a gente tenha um acúmulo de sugestões e de análise, né? É até bom que a gente perceba que a gente conseguiu trazer esse acúmulo de reflexão. Então, a gente faz aí, só para dizer por que isso acontece. Acontece porque a gente vem produzindo né, para chegar até aqui. Mas a gente pode fazer qualquer isso. Qualquer trabalho acadêmico, quando você cita Sim. E é o exemplo da colocação do deputado Luiz Paulo no ponto 11 do Estado. Quer dizer, cabe para a violência da mulher e cabe para o feminicídio. Então, esse afastar a vítima não cabe para a violência cibernética. Claro. Seria o contrário, incluir a vítima no sistema de proteção e garantia. O que eu só queria pedir, fazer uma ponderação aqui, é o seguinte... É que na segunda de manhã, o que já for possível, por exemplo, essas observações sistematizar, porque senão não haverá tempo da assessoria da deputada Índia. O ideal é que eles tivessem isso tudo amanhã, para que pudessem fazer, porque senão não haverá tempo para isso. Tá? Deputada Dani. Só um instantinho, desculpa. Deputada Zeidan, queria fazer uma ponderação, que é o seguinte. Agradecer que já mandou os projetos de lei. Sim, tá? Mas aí, ao ser anexado no relatório da CPI, que eu acho fundamental, esse projeto de lei deixa de ser da iniciativa exclusiva de Vossa Excelência para ser da iniciativa de todos. Tá? Só que, então, só para dizer que quando a gente for nossa apresentar. Não, agradeço profundamente. Ela aceita a nossa companhia.
Mas só para colocar. Da comissão. Já recebeu a assessoria da deputada ainda já. Até recebeu, porque são projetos de lei que a gente criou em função das nossas discussões. Não, é só para um dever de verdade dizer que deixa de ser uma produção individual para ser uma produção coletiva, embora a gente agradeça muito a sua sugestão. Deputada Dani. Muito obrigada aqui. Com muita brevidade, porque acho que Luiz Paulo, deputado Luiz Paulo, deputada Zeidan já abordaram alguns pontos que eu traria, então vou avançar em outros. Já nos encaminhamentos, no 11.1, que é o acesso ao sistema de justiça. Aliás, não só nesse aqui, mas em vários outros dos encaminhamentos, ficou nítido e é importante a produção dos dados, né, sobre a violência cibernética contra a mulher. Especificamente no item 4, 5 e 6, fala muito sobre essa temática da produção dos dados, o que acho excelente. Eu só queria que a gente acrescesse, deputada relatora, e já, inclusive, parabenizando-a por um trabalho longo aqui, que deve ter sido exaustivo, colocar a proteção dos dados sensíveis. Por obviedade, o ISP já o faz há muitos anos, mas quando a gente fala de dados de refugiados, dados de mulheres vítimas de violência, é importante a gente frisar a proteção dos dados sensíveis. Eu acho que, se puder crescer, seria... É um preciosismo, mas acho que faz uma diferença, embora o ISP é excelente na produção e na proteção desses dados sensíveis. Adiantando, queria aqui também reforçar que no item 11.1.3, e não só nele, né, eu vou falar isso em outros itens, no próprio 11.2, o 26 e o 27, e com tranquilidade depois a gente passa anotado para Vossa Excelência. Mas fala muito de esses itens que eu citei, fala muito de campanhas educacionais, seja nas universidades ou escolas, sobre o combate à violência cibernética contra a mulher. Eu queria acrescer, se possível, o termo cyberbullying. Porque, quando a gente fala do ambiente escolar, nem tudo vai ser visto na letra fria da lei como violência contra a mulher. Mas o cyberbullying é o caminho para isso. Então, eu queria, se possível, acrescer esse termo. No item 17, ainda no 11.2, fala sobre a criação de um observatório. E aí eu também queria sugerir que a gente adensasse, né, quando a gente fala de violência contra a mulher, por obviedade, a gente tem ramificações. Penso eu que talvez criar um observatório apenas ao combate à violência cibernética não nos ajudaria a somar forças. Talvez um observatório de combate à violência, que o tema da violência cibernética fosse um dos pontos abordados, ao meu ver, poderia ser uma forma mais da gente somar mais forças, né? Ficar mais um enxuto. Mas não seria a ideia da sala lilás, ampliar a sala lilás para que todo... Não. Ou não? Não, não, é o observatório, juntaria todas as instituições do Estado. Então, isso que eu falei, a ideia de pegar a sala lilás e aumentar o observatório, isso que eu estou falando, será que... Pode falar. Não, eu tenho já uma lei que foi aprovada aqui sobre a criação do Observatório do Feminicídio, que já está, falei ontem com a Nicola, inclusive até esqueci de anunciar, já está lá na Casa Civil sendo regulamentada. E ele disse que vai aprontar isso até a semana que vem, no máximo. Então, uma boa maneira do governo comemorar 8 de março. Isso. E eu estou correndo com a lei. Não, nesse observatório, que eu vou propor ao Estado que fique com a UERJ, né, porque, junto com o acompanhamento do CEDIM, nós podemos colocar. Eu não sei se a gente já passa aqui, de repente, uma recomendação daqui, da CPI, para que a gente coloque a violência cibernética no observatório, que não consta. O observatório seria de feminicídio, já dos crimes. Você podia passar para a Marta Rocha o número da lei, porque ela sugere aqui na regulamentação da lei que se inclua. Que se inclua a violência cibernética, porque é estatística. Pois é, quando a gente pensa assim, na Defensoria a gente vai ter a doutora Flávia Pinto. Aqui nós temos as nossas deputadas, são sempre os mesmos. Imagine, deputada Tia Ju, Vossa Excelência participar na segunda do Observatório do Feminicídio, na terça da violência cibernética. É um pouco, eu acho que juntar... No item 8, ainda do 11.2, está a Secretaria Estadual de Polícia Civil, agora é a Secretaria de Segurança Pública. Segurança Pública. É só uma questão mais de redação. Mas existe. A sua observação, me perdoa, correção fraterna, ela não acabou. Elas existem. Ela existe, ela só foi criada. É um guarda-chuva, está no guarda-chuva. Três secretarias, querida.
a segurança, é. Polícia Militar, Polícia Civil. Mas, por isso que eu citei as duas aqui. Seria mais interessante. É a Polícia Civil. Não, é a Polícia Civil mesmo. Civil. Porque, por exemplo, como atrelaríamos ao projeto da Polícia Militar, da Patrulha Maria da Penha? Bom, aí... Poderíamos, então, acrescer, de repente. Sim. Não, eu acho que... eu acho que você, para tentar, né, acho que poderia crescer. Criar um programa contínuo de qualificação técnica dos profissionais no âmbito da Secretaria da Polícia Civil, da Polícia Militar, e da Secretaria de Segurança. Mas isso. São três instâncias. Isso é instâncias que... Porque como a Polícia Militar faz esse atendimento em campo, a capacitação deles também seria interessante. Sim, sim, mas capacitação... a Civil é fazer a investigação. Porque nesse caso específico, a possibilidade da Secretaria da Polícia Militar atuar, ela é pouco provável do que na Secretaria da Polícia Civil. Mas, como eu defendo a tese que qualificação é sempre bom, a gente pode botar as três secretarias. Isso. Não esquecendo que tem que apresentar por escrito, tá? Sim, sim. Outra, eu queria reafirmar, né, o item 18, que fala sobre retomar as obras do Centro Integrado da CEA Baixada, mas, eventualmente, também, se a gente não faria mais um item falando sobre as DEANs, porque, inclusive, nos encaminhamentos não é em nenhum momento citado as DEANs. Então, acho que falar também das construções das DEANs e do acompanhamento dessa rede pelo Estado, acho que é importante também a salutar. Só um instantinho, deputada. Eu vou pedir para a minha assessoria a observação da deputada Dânia pertinente, que era até me penitenciar de não ter verificado. Vou pedir para a minha assessoria para construir uma sugestão também do fortalecimento das DEANs, não só do fortalecimento da estrutura de servidores, mas também da possibilidade de ampliação. E aí, pensando aqui, se me permite, desculpa, deputada, nos lugares onde a gente não tem DEAN, a gente tem o núcleo de atendimento. Então, que nesses locais onde haja um núcleo, a gente também tenha um fortalecimento do atendimento aos casos de violência cibernética. Construído aí a quatro mãos e duas cabeças, Adriana e Vanessa. Adriana não é minha assessora, não, mas é minha amiga, eu posso pedir. E boa pensante. Tira ela da ilergia. No item 28 também fala sobre palestras, né, de conscientização nas escolas por policiais da Delegacia de Repressão aos Crimes de Informática. Acrescer a DEAN, porque é a especializada de combate à violência contra a mulher. Eu acho que é adequado. São os profissionais que, a princípio, têm a formação para lidar com violência contra a mulher. Mesma coisa no item 34, tá? Novamente a DRCI, e incluir as DEANs, como também essa interlocução de contato à de crimes cibernéticos contra a mulher. No item 42, aliás, vou passar isso que o deputado Zeidan já falou, o 42 é semelhante ao 49, mas eu queria fazer aqui uma observação. Nas delegacias, a sala é rosa. A gente está falando de sala lilás. A gente, um dia, vai ter que juntar essa paleta de cores aí, violeta, lilás e rosa, e pensar, né? É verdade. Mas, eu chamo lilás, tudo de rosa. Eu defendo lilás porque os homens não usam lilás, mas alguns usam rosa. Então, engano seu, meu marido usa lilás. A sua cor é lilás? Eu amo. Não, você, essa roupa é lilás? E a da Dani é roxa? É roxa. É uma mistura do... O roxo é uma mistura do pink. E o de beber água ali é rosa? É uma paleta. Na verdade... É roxo, gente? Não, rosa. Não, rosa. A tampa é roxa. Roxo. Podemos voltar ao tema? Podemos? Deputada Dani. Desculpe pela dispersão aqui. Mas, retomando, no 11.3, que é atribuição aos municípios, está falando em fortalecer e ampliar a rede municipal de atenção às mulheres em situação de violência virtual. Novamente, se possível, acho que descrever o que é essa rede, os abrigamentos, as DEANs, CIANs, NUANs, acho que CRAS, que também tem muitas vezes atendimento, a gente qualifica mais o ponto. Qual é o número, por favor? É o número 2 do 11.3. Novamente, enviaremos tudo ditado para a tranquilidade da nossa relatora. Amém, Jesus.
Continuando aqui, já no 11.4, novamente fala sobre essa criação de campanhas, e eu fiquei na dúvida se ele não é semelhante ao item 28 do 11.2, que é sobre criar um dia nas escolas, e esse é criar a campanha nas escolas, universidades e hospitais, aí eventualmente é o mesmo ponto. Uma observação que eu queria fazer e deixar aqui para o nosso decano refletir, que a gente votou ontem na casa 2% de campanha publicitária para pessoas com deficiência. Em primeira. Volta primeira. Em segunda. Volta e em essa segunda. Aqui, 2%. Aí vou deixar como uma análise para Vossa Excelência depois nos informar a viabilidade, porque já houve lei semelhante no Estado, que, ao recorrer na Justiça, o Estado, o Executivo ganhou, que não pode sair legislação nossa que já estimule percentuais de gasto. Isso ocorreu no caso dos 6% da arrecadação do Estado para a UERJ. Não sei se se aplica igual. Olha só, é porque a gente não dá consequência, né? Porque mesmo que a gente venha perder na Justiça, a gente tem o instrumento da LOA, né? Exatamente. Como é que ele vai contestar a LOA na Justiça? Não consegue. Muito bem lembrado, deputado. Sim, mas é isso. O nosso decano aí nos ajuda nessas questões mais burocráticas orçamentárias. E, por fim, no item 7, ainda do 11.4, fala da sala de acolhimento e atendimento humanizado nas escolas e universidades para mulheres vítimas de violência cibernética. E aí eu queria, se possível, suprimir o cibernética para ser mulheres vítimas de violência, novamente, tendo também uma das violências a cibernética, mas criar uma sala integrada. Enfim, era isso, e só reforçar o trabalho, acho que primoroso, que essa CPI veio fazendo, fica demonstrado na descritividade do nosso relatório, o quanto que recebemos aqui convidados que tocam a pauta nas mais diferentes fatias da institucionalidade, mas também nos movimentos sociais, também nas ONGs, ver que os deputados trouxeram aqui as observações pertinentes. E eu acho que agradecer à deputada Marta Rocha pela sua excelente condução dos trabalhos, novamente fazendo uma CPI brilhante aqui, e ter tido a oportunidade de participar dessa CPI, para mim, foi muito enriquecedor. Aprendi muito com cada um de Vossas Excelências, aprendi muito com os nossos convidados, e acho que aqui, deputada Marta Rocha, a senhora faz história novamente, sendo vanguarda num tema que precisa entrar no nosso Estado. E é o tema da violência cibernética contra a mulher, mas é o tema da tecnologia como um todo. Não conheço, e possa ser por desconhecimento, não conheço trabalho igual em nenhum parlamento pelo Brasil afora. Então, eu posso afirmar, por visitar os parlamentos estaduais através da UNALI, que nós, a partir da nossa líder, que é a deputada Marta Rocha, estamos na vanguarda. Então, isso, eu queria dar uma outra sugestão. Se nós somos vanguarda, eu sonho que a gente um dia seja retaguarda. Mandar cópia desse relatório, pelo menos para todas as assembleias legislativas do país. E posso fazer isso, já me comprometendo a fazer através da UNALI, para entrar, sim, na plataforma também da UNALI, para que todos tenham acesso. Além das assembleias, a gente caminha para a UNALI também. Isso. Rapidamente, obrigada, deputada Dani, rapidamente dizer também que eu fiz aqui 5 proposições, e lembrando que, no decorrer da comissão, nós elaboramos um projeto de lei que foi assinado por todos os parlamentares, que fala exatamente da criação de uma sala reservada para a elaboração do registro de ocorrência. Então, pedi aqui à minha assessoria para fazer chegar à relatoria não só as nossas sugestões, que eu vou entregar por escrito, mas a cópia desse relatório, desse PL, para fazer parte da produção aqui da CPI. O fato de a gente ter apresentado antes um projeto de lei em comum não impede de ele fazer parte aqui, né? Deixa eu dar uma sugestão em cima da sua sugestão. Eu não sei se vai acontecer a semana que vem, né? Mas é... A Assembleia, em geral, faz pautas com todos os assuntos que digam respeito aos direitos das mulheres nas proximidades do dia 8. Né? Sim. Talvez a senhora pudesse pedir pauta também para esse projeto de lei. Perfeito. Tá?
Está ótimo. Outra observação aqui foi só para colocar que nós verificamos aqui na fala. Desculpa, deputada. Claro. Aproveitando que hoje é quinta e é o dia de cantar as inclusões, pedir assessoria já para pedir a inclusão. Vou pedir a minha hoje. Assessoria para já pedir a inclusão. Na fala aqui dos profissionais da Polícia Civil, seja da DRCI ou da perícia, né, há dificuldade aqui da tecnologia. Então, a gente faz aqui também uma recomendação que tanto a Polícia Civil Técnica quanto a DRCI tenha recursos orçamentários exclusivos para a questão desse upgrade no enfrentamento à criminalidade cibernética. Você vai me dar uma parte? Claro. A gente até tinha ficado de fazer uma reunião entre o Tribunal de Contas, a Polícia Civil da parte de tecnologia, porque eles alegaram aqui a dificuldade de ficarem up-to-date sob o ponto de vista da tecnologia pelas diversas mutações. E que a solução seria ter uma forma de licitação que tivesse, ao mesmo tempo, a possibilidade de atualização dos equipamentos e, ao mesmo tempo, da mão de obra qualificada e especializada para operá-los. E aí eu cheguei, conversando com a excelência, falar com o presidente do Tribunal de Contas, que falou o nome de um cidadão do tribunal que é especialista nisso, para fazer a reunião com a Civil. Então, eu acho que, mesmo terminando a CPI, podia ter, quiçá, uma recomendação para que isso acontecesse. Porque Sim. Se a Civil não avança com as tecnologias, vão estar sempre um passo atrás. Verdade. E também nada impede, porque mudou, com a mudança do secretário, mudou a estrutura. Nada impede que, concluído, a gente possa promover, com a participação de todos, um encontro lá no Tribunal de Contas. Né? A questão, também coloquei aqui, a questão do que o enfrentamento requer pessoal qualificado, preparado. Então, também fiz aqui uma observação sobre não só a humanização do atendimento, mas também a qualificação de servidores, e que também a criação de um canal de contato entre a delegacia e os operadores dos provedores e das empresas, a fim de que as demandas sejam atendidas num curto espaço de tempo. A gente verificou aqui essa dificuldade. Então, já encerrando, eu queria fazer só dois encaminhamentos. O primeiro... Claro, por favor. Posso? Deve? Não, aí eu acho que o nosso decano aí, nosso deputado Luiz Paulo, pode ajudar. Eu acabei não colocando, porque eu tenho dúvidas de como fazer. Essa questão tecnológica, o principal problema é a lentidão nos processos licitatórios. Se a gente tem uma tecnologia que é rápida, que em um ano ela está... O processo licitatório tem que correr para esses casos de crime cibernético. Porque o que a gente imaginou aqui era fazer uma licitação que o próprio edital, com um prazo, né, máximo possível, um edital que fosse valer por um ano, dois anos, né, e o próprio edital permitisse a empresa que ganhasse, ser responsável pelo aperfeiçoamento tecnológico de tudo que fosse novo, incluir, e, ao mesmo tempo, ter os profissionais habilitados que soubessem manejar essa tecnologia. Então, seria um contrato de locação de mão de obra especializada e locação de equipamento do último tipo, de última geração. Então, seria um edital absolutamente novo para isso. Porque na regra atual, a gente nós não caminha. Podemos recomendar. Eu acho que, a bem da verdade, deputado Luiz Paulo, eu acho que não nos caberia fazer essa atuar nesse sentido, mas o que ficou muito claro para mim é o seguinte: você faz um processo de licitação para comprar o equipamento A.
quando você encerra o processo de licitação, o equipamento A está obsoleto. Estamos no C já. Então, o que... Não é comprar, é locar. É, exatamente. É locar. E de fazer, mas isso tem que entender, tem que haver uma interlocução com o TCE, para que possa haver um canal de diálogo para dizer assim, olha, esse equipamento A que eu pedi para alocar já não consegue me atender. Então, eu quero trocar esse A pelo B. Né? E isso tem que ter maturidade de diálogo ali. Então, a gente vai escrever isso de uma forma pontual e para tentar chegar a isso. Por isso que eu digo, acho que é manter difícil, ao final a reunião pode ser interessante. Eu queria só combinar uma coisa aqui. Eu queria que cada deputado agora indicasse um assessor para estar fazendo a interlocução direta com o gabinete da deputada Índia, né? Para que a gente possa, porque foi muito rico o nosso debate, mas surgiram muitas sugestões, e aí a gente precisa que haja um canal preparado aí para não a gente chegar aqui na quinta-feira poder debater finalmente, aprovar e debater e colocar em análise. Então, eu queria já colocar... pela deputada Marta Rocha, deputada Vanessa, pela deputada Tia Ju. A doutora Rosana, quem está acompanhando, e hoje mesmo a gente já faz chegar tudo no gabinete da... Diego, tá, deputada Zeidan. Minha assessora Tainá. Agora, na quinta-feira, eu vou estar em Brasília. Eu tenho agenda com os ministros. Eu posso fazer a minha votação por Zoom? Não sei. A gente pode fazer híbrido, presencial tá e bom. Por Zoom. Tá? Eu não sei como é que está, porque quarta-feira não tem como, porque é da CCJ. A não ser que a gente tentasse fazer quarta-feira 13 horas. É possível para todo mundo? Mas dia 6? É. Deputado, dia 6 tem audiência pública da Agência Nacional de Petróleo sobre preço de referência de petróleo. Eu não posso faltar de jeito nenhum. Então, vamos fazer híbrido, presencial e por Zoom. Deputada Dani, com a sua assessora... Tá. Só procurar a Carol. Estavam até conversando agora, a assessora do deputado Zeidan. Isso. Só procurar a Carol lá no gabinete. Se quiserem debater lá também, fiquem à vontade. A menina de 22 anos lá do gabinete. Eu fiquei preocupado com o cavaleiro ali. Já tivesse com o nome de Carol, por isso que eu perguntei. Não. Deputado Luiz Paulo hoje está inspirado. Está inspirado, hoje ele está. Bom, eu quero mais uma vez aqui agradecer a participação de todas e todas, agradecer também a deputada Índia Armelau, a sua assessoria. Quando nós recebemos aqui esse relatório de 620 e tantas páginas, a gente consegue ver que tem dedicação, tem propósito. É um relatório, no seu início, descritivo de todas as audiências. E acho que o que nós fizemos aqui não foram apenas sugestões e contribuições, né? Reconhecendo a importância do relatório, mas também apresentando sugestões que podem estar aperfeiçoando aqui e levando... lembrando aqui do deputado Valdec, ao fim e ao cabo, a melhor perspectiva aqui da produção legislativa. Então, nos encontraremos na quinta-feira às 10 horas, queria pedir que da possibilidade de todos estarmos juntos aqui, né, para que a gente possa analisar pela última vez o relatório, pedindo à deputada Índia que se puder mandar com antecedência, não precisa repetir todo, né? Só daquela parte. Só as partes modificadas. Da parte descritiva, que, das observações que fizemos modificadas, para a gente fazer a nossa leitura, para já chegarmos aqui como chegamos hoje. Foi muito bom. Todos tínhamos lido o relatório, todos tínhamos feito o dever de casa e, com isso, tínhamos produzido de uma forma mais objetiva as observações que tínhamos a fazer. Então, indago a deputada Tia Ju, se deseja fazer alguma observação. Só agradecer mesmo, mais uma vez, por participar, por estar ao seu lado e dessa equipe aqui de deputados e deputadas, deputado e deputadas, né, na produção na condução dessa CPI, foi muito rico. Eu procurei ser bastante objetiva, mas na hora de entregar para você, a gente vai entregar tudo lá detalhadamente. E agradecer, foi uma riqueza de informações, de detalhes, e fico feliz que a gente vai estar podendo aí ajudar
não só o nosso estado, outros estados, municípios, e com certeza estaremos ajudando as nossas mulheres Brasil afora. Deputada Índia. Eu não vou me despedir ainda não, tia Ju. A gente ainda tem mais um encontro, vamos enriquecer ainda mais, mas quero agradecer, como a deputada Dani falou aqui, cara, isso foi um colégio incrível, principalmente para mim, que sou de primeiro mandato. Você entra aqui com uma cabeça que de pessoa normal, que você não vai conseguir debater com pessoas de outro partido, que você não vai conseguir falar com pessoas de outras ideologias, e você chega aqui e você fala, o bem é comum. Você pode defender o que for, mas quando você senta para falar, cara, vamos fazer o bem. Então, assim, aprendi muito, quero agradecer. Quando seis se juntam, o que é melhor fica, por favor, mais melhor ainda. É um jeito de falar, tá? Muito obrigado a todos vocês pela paciência. Desculpa novamente o atraso. E, por favor, Alerj, não marque nada às 10 horas de quinta-feira, senão a deputada Marta Rocha vai puxar minha orelha de novo. Obrigado. Puxar, não. Você me avisou com antecedência e a causa foi justa. Obrigado. Deputado Luiz Paulo. Bom, eu já fiz aqui minha preleção inicial, mas fiquei muito feliz, né, de ser aceito aqui no grupo da CPI. Né? Também, cada vez que a gente participa de uma CPI, a gente aprende bastante, porque nenhum de nós é especializado em todos os temas que podem ser abordados. Então, a CPI é um aprendizado. E, particularmente, esta CPI, ela é uma CPI up-to-date com o avanço tecnológico que nós estamos vivendo, principalmente agora com a criação, já de mais de um ano, mas de cada vez mais intensa, do uso e utilização da inteligência artificial. Então, eu fico muito feliz, queria agradecer a parceria de vocês todas, mas que também ainda não acabou. Né? Vamos em frente, que ainda tem uma última reunião e depois tem o plenário. É verdade. Deputada Zeidan. Não, só parabenizar a todos aqui, terceira CPI, sob o comando da nossa deputada Marta Rocha, dizer que eu já estou divulgando essa CPI em todo lugar que vou e falo com muito orgulho todo de ter participado dessa CPI com vocês. Estou divulgando mesmo e falo com surpresa, porque é um tema muito novo. Né? As pessoas não Todos nós não aprendemos acompanham. Um pouquinho aqui. Deputada Dani. Fiz minhas observações, apenas reforçar que está acabando a nossa CPI, então já estou atenta para a próxima CPI que Vossa Excelência irá presidir. Eu participo de todas. Aviso. Só não me chama de... Me dá um descanso. Bota a relatoria outra pessoa agora, pelo amor de Deus. Para quem acha que é simples, não é simples, tenha certeza. Bom, nada mais havendo a tratar, quero mais uma vez agradecer a todos os companheiros aqui da CPI, e dizer que foi muito bom poder compartilhar esses momentos com todas e todos. Nada mais havendo, declaro encerrada a presente reunião. Muito obrigada àqueles que nos acompanham pela TV Alerj. Vamos bater uma foto, porque eu não vou estar aqui quinta-feira. Já tirei a cadeira, já. Já é de...